Olá, eu sou Fernando Cássio, sou professor da Universidade Federal do ABC e um dos autores do artigo Heterarquização do Estado e Expansão das Fronteiras da Privatização da Educação em São Paulo, publicado no periódico Educação e Sociedade. É um artigo em coautoria com a Marina Velar, o Rodrigo Travitsky e a Thaís Novaes, e que deriva também de uma pesquisa, né, bem mais ampla, né, chamada Política Educacional na Rede Estadual Paulista, 1995 a 2018. É uma pesquisa financiada pela Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, a FAPESP, e que reúne mais de 60 pesquisadores de todas as universidades públicas do Estado de São Paulo, né? Esse projeto deriva de uma rede de pesquisa, Rede Escola Pública e Universidade, que junta, né, tanto pesquisadores e pesquisadoras das universidades públicas, quanto professores e professoras e profissionais da educação das escolas estaduais de São Paulo. Então, essa pesquisa deriva disso, né? Bom, o artigo, ele está num dossiê sobre privatização da educação, né, que foi, que, né, então tem, ele se endereça a esse tema, mas ele tenta enfrentar, né, um desafio empírico e analítico, que ele é bem presente na literatura sobre privatização da educação, que é como identificar, né, o embaçamento entre as relações público-privadas, entre o setor público e o setor privado, né? Isso é um desafio grande que vem sendo enfrentado aí por alguns autores e autoras. Que vem utilizando algumas metodologias, entre elas as metodologias de redes políticas, né? Que tentam mostrar como atores e organizações e pessoas físicas e jurídicas e público e privado tão se conectam, né? E como é que essas conexões se dão ao longo do tempo, né? Então, esse trabalho que ele vai fazer é buscar uma fonte documental, pouco usual na política, nos trabalhos de políticas educacionais, que são os processos administrativos, que reúnem basicamente tudo aquilo que existe sobre uma parceria público-privada. Então, os entes federados no Brasil são obrigados a instruir esses processos com todas essas informações. O que nós fizemos foi desenvolver um algoritmo, uma ferramenta, né, para pegar longos documentos físicos, né, digitalizados, e fazer uma busca de concorrência de palavras, né, a partir da qual a gente consegue montar grafos, né, então mapas, né, detalhados, com a relação entre pessoas, organizações e políticas públicas, né. Então, o nosso modelo foi a parceria público-privada entre a Secretaria de Educação do Estado de São Paulo e a organização Associação Parceiros da Educação, em torno de um programa específico, né, que foi um programa de Estado, né, que durou aí no Estado de São Paulo entre 2011 e 2018, né. A partir de 2015, existia um contrato formal entre o Estado e essa a organização, e aí então a gente tem um longo conjunto de documentos a partir dos quais a gente rodou esse algoritmo para tentar entender como é que essa organização, como é que ela se relaciona com a estrutura de governança da educação. É mais do que falar de governo, mas é de falar né, de uma forma de gerir e de governar a educação que está para além do governo. Daí a ideia de governança. Então, a partir dessas análises, temos três achados relevantes que o artigo mostra, né? Um deles é: a gente consegue descrever como uma organização privada ela entra dentro da estrutura de governança de uma rede de ensino tão grande quanto a do Estado de São Paulo, uma das maiores do mundo, né? Ela passa a fazer um papel muito parecido com o papel do próprio Estado, né? Na tomada de decisão, na definição de rumos, né, das políticas educacionais. Depois a gente consegue mostrar que uma certa porosidade entre as políticas educacionais no Estado, mostrando que a organização privada ela passa ao longo dos anos a interagir com políticas educacionais e programas que não estavam inicialmente relacionados ao contrato, né? Então, a parceria público-privada ela se expande para além daquilo que foi inicialmente acordado, né? Então, esse é um segundo achado importante, né? Porque mostra que, de fato, não apenas as tomadas de decisão passaram a ser, né, ficaram diluídas, né, nessa relação público-privada, mas também elas interferiram em outras políticas, né? Em terceiro lugar, uma organização privada, né, a gente consegue mostrar, ela
Ela pode cumprir um papel do que na literatura se chama de boundary spanner, né? É aquele ator, né, que numa rede política facilita a entrada de outros atores que não entrariam nessa rede se esse ator não estivesse ali, né? Então, essa Associação Parceiros da Educação, ela facilita a entrada de muitos outros atores privados na estrutura de governança da educação paulista através de parcerias secundárias e terciárias, né? Então, mostrando de fato que uma organização privada pode também ampliar, né, ela própria, né, as fronteiras da privatização. Então, de fato, esse trabalho permite que a gente faça uma descrição muito mais detalhada, né, dessa dinâmica, dessas dinâmicas de complexificação da privatização. É um primeiro resultado de outros que virão, mas que já é bastante promissor no sentido de atacar um problema analítico bastante relevante na literatura sobre privatização da educação.